A força da minha vida é o Senhor, de quem me recearei? Se uma guerra contra mim se levantar, ainda assim nele eu confiarei. O meu coração tem ouvido o Senhor dizer: vem falar comigo, filho meu. E então o meu coração responde: Senhor, estou indo, guia-me por esse estreito caminho. É o Senhor que conheceu minha alma e não me desprezou. Esperando nesse Deus que me fortalecerá, eu vencerei até o que for mais forte do que eu. O meu coração tem ouvido o Senhor dizer: vem fala comigo, filho meu. E então o meu coração responde: Senhor, estou indo, guia-me por esse estreito caminho. E antes eu nem sequer podia andar, mas Jesus o tornou largo o suficiente para eu passar. E antes eu nem sequer podia andar, mas Jesus o tornou largo o suficiente para eu passar. Para eu passar. Jesus tornou largo o suficiente para eu passar.